quinto encontro, né? E o filme que a gente vai ver hoje é o 2001, Odisseia no Espaço, que é um filme clássico, né? Um filme antigo, dos anos 60, do Stanley Kubrick, que é um diretor bem importante, né? E que teve uma contribuição para o cinema bem importante, com uma série de filmes. Né? E, bom, esse talvez seja um dos filmes mais marcantes também que ele mesmo produziu, né? Apesar de que ele continuou produzindo coisas fantásticas, né? Sempre questionadoras, mas esse filme, ele marca a história da ficção científica, ele marca a história de trazer reflexões para o cinema, né? Então, o cinema não só como um divertimento, mas o cinema como um ponto de partida para a reflexão. E a gente tinha, no nosso último encontro, a gente viu o Walter Mitty, né? E viu um pouco isso, assim, o cinema como reflexão, né? Então, e eu colocava para vocês que no Walter Mitty, a gente tinha, era como se o filme ele servisse para dois públicos, né? Ele serviria para aquela pessoa que não está muito a fim de fazer uma reflexão e que é um filme divertido, de aventura, e também para quem quer fazer uma reflexão, ele tinha conteúdo, um conteúdo bem legal para reflexão. No caso do 2001, já não é a mesma coisa, né? Ele não é um filme fácil de assistir, é um filme lento, né? É um filme que tem uma estética assim, diferente, mas eu acho que a questão não é tanto a estética, mas é os tempos do filme que são mais lentos, os períodos longuíssimos sem diálogo, né? Só, por exemplo, vários minutos somente com a respiração do personagem, né? Quando ele está no espaço. Vários minutos só com uma imagem mais fixa, com um movimento mais lento, né? Então, essa velocidade do filme, também o roteiro que causa muita dificuldade de a gente se identificar com os personagens, né? Então, porque ele é todo quebrado, o roteiro, então a gente tem uma narrativa, ela quebra, salta para outra narrativa, quebra, salta para outra narrativa, onde os personagens não são os mesmos, né? Isso faz com que o filme seja um pouco difícil de assistir, no sentido de que ele não está num padrão de linguagem que é fácil de digerir, né? Mas isso tudo, né, toda essa forma de apresentar o filme, ela não é por acaso, né? Ela é pensada justamente para pensar, para passar uma mensagem, para um pouco de forçar o público a uma reflexão. Então, ele também tem, é um filme que tem imagens que, se a gente suporta ver o filme, né, porque tem pessoas que acabam não conseguindo. Mas se a gente suporta ver o filme nessa velocidade dele, essas imagens elas falam muito diretamente no inconsciente, elas vão ser imagens que vão falar numa outra dimensão que não é essa dimensão mais racional, mais óbvia, né? Então, bom, e é um filme também para a gente, nos ajuda a pensar várias coisas. Mas para isso a gente tem que decifrar essas metáforas que estão no filme, né? Então, vamos lá. Para algumas reflexões, né? Então, a gente pode colocar que o filme ele tem quatro partes, tá? Quatro partes que seriam interessantes a gente visualizar essas quatro partes, porque são partes onde que elas aparentemente elas têm um fio condutor, mas esse fio condutor, como eu coloquei para vocês, não é o personagem, né? Então, o fio condutor é algo que extrapola o personagem. Então, a gente está acostumado na linguagem do cinema a ver o fio condutor na história de um personagem. De repente, vem um filme que não tem essa história do personagem como elemento central, né? Então, vamos ver um pouquinho quais são essas quatro partes e quais são os personagens que vão ter aqui, né? Então, a gente tem a Aurora do Homem, né? Que essa então a gente tem esses macacos, né? Que teoricamente seriam australopitecos, né?
Mas que bom, estava lendo alguma coisa do Kubrick sobre esse momento do filme, essa primeira parte, e onde ele coloca que uma das coisas que eu li é que ele queria fazer com os personagens humanos já, né? Não como macacos, mas o que aconteceu foi que daí ele teria que mostrar pessoas nuas, né? Porque, obviamente, nesse momento, então, não se tinha inventado as roupas ainda, né? Então, e daí, assim, ele ficou com medo que a censura bloqueasse o filme, a gente está falando de anos 60, né? Pelas cenas de nudez, então, aumentasse a idade para ver o filme para 18 anos. Então, ele optou por esses macacos, né, que na realidade é um figurino, porque são pessoas vestidas de macaco, né, mas representando esse momento da humanidade onde existe uma ainda a gente ainda não está no gênero homo, né? A gente está na ainda muito muito ligado a esse ancestral, né, ancestral em comum que a gente tem com os macacos, e possivelmente seja esse o ancestral comum que a gente tem com os macacos representado aqui, tá? Que teoricamente seriam os australopitecos, mas não sei, né? Então vamos aí, se era esse exatamente que ele queria retratar, mas então esse é o primeiro momento, né? E que de repente ele vai saltar para um segundo momento, né? Que é muitos milhares e milhares de anos depois, né? Onde então já a câmera já vai para o espaço, né? Então para esse momento onde o Dr. Floyd, né? Que é um outro personagem, vai visitar uma estação espacial, né? E que depois eles vão para a Lua visitar o tal do monolito que foi achado na Lua, né? E esse monolito que é o mesmo, muito parecido, né? Não é o mesmo exatamente, mas é muito parecido com aquele primeiro monolito lá dos macacos. Daí depois isso salta de novo, né? Dá um salto de novo, não de tantos milhares de anos, de alguns, não sei, de um ano, 2 anos, né? Então a gente vai para a missão Júpiter, né? Que é uma outra estação espacial que está indo para uma missão no planeta Júpiter. Então, daí tem toda a passagem aqui, né, com a história do HAL 9000, que é digamos, a inteligência artificial que comanda toda a nave, né? Então, todo o conflito que vai se gerar com essa inteligência artificial, né? E daí, finalmente, né? Daí a gente vai. Daí esse personagem aqui, ele vai nos acompanhar, que é o David, né? E daí então, ele vai. Esse personagem nos acompanha no que seria a ida para Júpiter, né? Porque ele na realidade, ele deixa a nave, vai naquela navezinha pequenininha e continua a missão Júpiter, né? Então, ele vai para Júpiter. E bom, e daí em Júpiter, a gente acha que é Júpiter, né? Porque daí entra numa coisa que parece que está dentro dele, que a gente não sabe muito bem, e que na realidade é a parte que é mais, digamos, intrigante do filme, e que, bom, dos relatos que eu li, assim, é onde também muitas pessoas se levantavam e iam embora, né? Porque não entendiam mais nada do que estava acontecendo. Então, teoricamente aqui é Júpiter, né? Mas também pode ser que não seja Júpiter, pode ser aqui a gente tem uma livre interpretação do que significa, né? Ele ter pousado a nave dentro desse quarto, né? Então tem um momento uma cena em que a nave está pousada dentro do quarto, depois ele desembarca, né? De repente ele está vestido de astronauta dentro do quarto, daí de repente ele se vê mais velho. E daí ele se vê quase morrendo, e daí depois ele se vê não, depois ele vira um bebê, né? Uma criança, um feto, né? Então, esses são os quatro momentos, né?
E uma das razões que o filme ele fica mais pesado é justamente porque ele não tem essa continuidade, não é uma continuidade de personagens, a gente vai acompanhar, né? Não, ele vai se quebrando, né? E passando uma outra mensagem que está atrás disso, né? Então, a gente pode dizer que uma das questões básicas assim do filme, né, que ela vai ligando, né, todas as partes do filme, é a evolução da humanidade. Então, o filme ele começa lá no, nos primórdios da humanidade, né, no, naquele nosso ancestral, que era um ancestral humanoide, né? E vai falar de toda a descoberta da consciência, né, de si através da utilização de uma ferramenta, né, que era aquele osso, e daí vai saltar para essa humanidade hipertecnológica que conquista o espaço, né, e depois, no último ato, né, é novamente um salto daí, né? Novamente a gente vai ter um salto. Que é o que o Kubrick está propondo naquele último momento, né? Então a gente vai entender isso melhor agora, conforme a gente vai evoluindo na reflexão sobre o filme. E daí, então, a gente pode dizer que uma das questões que está por trás dessa questão da evolução, né, é a evolução da tecnologia. Então, a gente vê, né, nessa história do osso, né, um primeiro ponto, né, que é a questão de que esse nosso ancestral primordial lá, né, ele aprende, né, era um grupo de herbívoros que de repente ele descobre como utilizar essa ferramenta, né, transforma o osso, na realidade, uma ossada numa ferramenta. Ele descobre como utilizar isso para matar um animal. Ele daí aquele grupo começa a comer carne, né? E daí então tem toda uma relação dessa coisa muito bélica também da tecnologia, né? E daí então tem essa cena que é considerada uma cena fantástica, assim, né? Uma cena muito poderosa metaforicamente, que é quando vai fazer a passagem de milhares e milhares de anos, onde esse macaco joga, né, o osso para cima, que é essa primeira ferramenta, né? Essa primeira tecnologia, a invenção da tecnologia, né, que é uma tecnologia que serve também para enfrentar os outros grupos de macacos, né? Então, assim, na realidade, ela é uma arma também, né? E daí, então, vai para essa segunda imagem, né? Que é esse satélite que está na órbita da Terra, né? E daí, então, eu fui pesquisar um pouquinho o que era esse satélite, né? Porque, assim, essa é a primeira tomada que aparece, né? Logo depois, e a gente vai ver também que tem um outro detalhe que é bem importante, que essa passagem ela se dá com a música Assim Falou Zaratustra, e que é um clássico que a gente usa inclusive na biodança, né? E que depois a gente vai entender um pouquinho da utilização dessa música especificamente, mas é importante a gente se recordar que era essa música na trilha sonora, nesse momento, né? Então, o que que acontece? É como se, nesse momento, se mostra uma evolução tecnológica enorme, né? E daí vai aparecer essa primeira nave, que tem esse formato semelhante ao osso. E depois vai aparecer mais outras naves, né? Uma redonda, um ônibus espacial, né? Então, essa é a primeira nave que aparece. E daí se perguntou por quê, o que que significa que nave é essa, né? E daí o Kubrick
diz que essa nave não é uma nave, isso é uma bomba atômica que está ao redor da Terra. E é interessante, porque essa questão da bomba atômica, né? O Kubrick tinha, não sei se ele fez logo depois ou logo antes, eu não sei direito, né? Mas tem um filme também que é muito interessante do Kubrick, que é o Doutor Fantástico, que ele vai fazer toda uma discussão sobre a questão da Guerra Fria, do arsenal atômico. Então, essa questão da guerra é uma questão importante para ele, né? A gente vê que ele está repetindo essa questão da tecnologia utilizada para a guerra, né? Então, lá no Doutor Fantástico, ele acaba o mundo com uma guerra atômica, né? Dentro dessa fantasia dele. É bem, bem interessante esse filme, eu recomendo vocês verem. Então, o que que ele fala? Ele fala de uma evolução tecnológica, mas uma evolução tecnológica muito voltada para a guerra também, né? Então, ao mesmo tempo que a gente tem uma evolução, a gente tem uma evolução bélica, uma orientação para a tecnologia, para a guerra. A gente sabe que a nossa história, a história da humanidade é contada principalmente pela história das guerras, né? Então, é interessante a gente acompanhar essa linha de pensamento dele. E daí, então, o que que a gente pode se perguntar, né? Que evolução humana é essa, né? Então, e daí o que a gente vai perceber dentro dos personagens do filme, né? É que tem uma evolução tecnológica durante todo o processo, né? Mas os personagens humanos, eles são representados com uma certa frieza, né? É como se eles tivessem uma certa incapacidade de se envolver emocionalmente, de dar respostas emocionais ao longo de todo o filme, né? Eles são um pouco assim, não demonstram emoções, né? Bom, e daí também outra coisa que a gente percebe ao longo do filme é que essa situação de estar no espaço, né, estar fora da Terra, também é uma situação de vulnerabilidade para o ser humano, né, porque ele fica completamente dependente dessa tecnologia, né? Então, sem a tecnologia, ele não sobrevive, né, nas condições do espaço, que são condições fora da natureza humana primeira, né? Então, assim, é como se o filme fosse apontando de que ao longo dos três primeiros, né, momentos, os três primeiros atos, né, ele fosse apontando para uma dificuldade, uma defasagem entre essa evolução tecnológica e a evolução humana no sentido do que é o ser humano, né? Do que é a consciência humana. Então, e daí mostra em esses astronautas, né? Essas pessoas que estão cuidando dessa evolução tecnológica, mostra eles super dependentes, né? Quase infantilizados frente, né, a essa situação de estar no espaço, né? Então, comendo papinha, né? Tendo a maior dificuldade, tendo que aprender a utilizar o banheiro, tendo que aprender a caminhar porque não tinha gravidade, né? Então, todas as situações que, por exemplo, uma criança tem que aprender, né? O ser humano na situação de espaço, né? Fora do planeta Terra, ele se torna essa criança que tem que aprender tudo novamente. E daí, então, a gente vai ter, né? No terceiro momento, né, a gente vai ter essa nave que está indo na missão Júpiter, né, que ela é totalmente controlada, essa nave grande, né, ela é totalmente controlada por uma inteligência artificial, que é o AL-9000.
E o Ao 9000, surpreendentemente, ele é o único personagem do filme que ele faz com que a gente fique um pouco preso, né, emocionalmente. Então, ele tem medo, ele tem ciúmes, ele acha os seres humanos também enfadonhos, né? E é muito interessante porque várias vezes no filme o ângulo que mostra a câmera, que ele filmou com uma câmera olho de peixe, né, que é essa câmera que dá uma visão redonda, mostra como é o olhar do Al 9000 para os seres humanos. Então, é como que essa inteligência artificial, né, ela vai ter mais características no filme, né, ela vai ter mais características humanas do que os próprios personagens humanos de dentro do filme, né? E ela tem é praticamente impossível sobreviver sem a presença dessa inteligência artificial. Então, aqui o Kubrick ele vai trazer uma questão que nos anos 60 era quase como uma fantasia, né, futurista, mas que hoje a gente tem super presente, né? É a questão da inteligência artificial, a questão de o quanto essa inteligência artificial fica a nosso serviço, e o quanto nós estamos a serviço dessa inteligência artificial. Então, essas são questões que são muito presentes atualmente, né? E que, bom, na época do filme a gente ainda não tinha essa interligação via internet e tudo, que leva a esse super poder de controle, né? Que existe hoje, né? De manipulação do comportamento das pessoas, etc. Então, é como que nesse momento, essa é não é a questão que está em primeiro plano, mas é um segundo plano bem importante de discussão desse filme, é a questão da inteligência artificial. Então, de essa inversão, né, que ocorre dentro do filme, onde o Al acaba matando os astronautas lá que estavam em estado um pouco vegetativo lá para manter a nave sem tanto consumo, né? E o próprio essa condição das pessoas que estavam na nave de total dependência do Al, para o oxigênio, para a alimentação, para orientação, etc. Bom, daí tem toda essa coisa do Al tentar achar que vão desligar ele, né? Que de fato querem desligá-lo porque ele está começando a ter um comportamento super estranho, né? E daí então essa cena que é uma cena muito forte, né? Que daí o Al mata o amigo dele. É interessante assim ver que o amigo do David, né? Que é o astronauta que morre. O David não demonstra nem nada. Ele fica assim, impassivo quando o amigo morre, né? Então é como se ele não tivesse quase emoção nenhuma. Daí o que acontece? Ele consegue entrar dentro da nave e é muito interessante isso, porque daí essa super, né? Essa super máquina que controla toda a nave, que é possível. É impossível sobreviver sem ela, né? Então, o David consegue desativar todo o AL 9000 com uma chave de fenda, né? Então, aqui tem uma super virada, né? Tem uma super virada que é essa inteligência artificial que estava tomando conta e que é como se o Kubrick dissesse, ok, mas é muito simples desativar isso também, né?
É muito óbvio como desativar. A gente fica na mão disso somente se a gente quiser. E aqui o Kubrick começa também a mostrar uma visão otimista do futuro da humanidade, né? Então, não é que então essa inteligência artificial toma conta e vai dominar a humanidade. Não, ele mostra, é apenas uma chave de fenda que serve para desligar isso, essa inteligência artificial. Mas daí o mais surpreendente é que essa inteligência artificial não está sendo desligada, ela está literalmente morrendo, né? Então, para cada coisa que o Dave vai desativando, vai tocando nas memórias dessa inteligência artificial e ele vai pedindo, ele vai dizendo, eu estou com medo dele, não faz isso, por favor. Então, é como que se essa inteligência artificial ficasse mais envolvida emotivamente com a sua própria existência e com o significado da vida que o próprio Dave, né? Ou a própria humanidade. Então, aqui tem várias questões, né? Sobre que é interessante a gente pensar, né? Sobre o que significa ser humano, o nosso envolvimento emocional com as coisas, isso nos torna humanos, não torna humanos, né? Então, acho que tem coisas assim bem importantes que podem ser pensadas a partir dessa questão, e que essa cena é muito, digamos, contundente nessa reflexão. Bom, mas daí ele desativa tudo, né? E acaba tendo que sair da nave, que daí ele vai para aquela nave pequenininha, né? E continua a viagem para Júpiter naquela nave pequenininha. Bom, o que que acontece? Então, a gente tem nas fases uma coisa que é constante nas fases, né? A gente não vai ter isso na terceira fase, mas a gente vai ter na primeira, na segunda e na última fase a presença do monolito, né? Que algumas pessoas dizem que é monólito. E eu já falei que eu acho estranho falar monólito, então prefiro falar monolito. Até que se prove em contrário, qual é a melhor opção, vou falar monolito. Então, tem várias versões, né, do que pode significar esse monolito, e o Kubrick não dá uma resposta para isso, né? Ele diz, inclusive, que ele não tem que dar essa resposta justamente para que as pessoas possam pensar no que ele significa, né? Então, também não vou dar uma resposta, né? Mas vou dar algumas reflexões do que eu acho que poderia significar, né? Eu acho que, primeiro de coisa, ele é um grande portal, né? Então, se a gente vai perceber num nível simbólico, ele é um grande portal. E as cenas onde aparece o monolito, muitas delas, não todas, mas muitas delas, elas vêm com o alinhamento de planetas, né? Então, a gente sabe que os povos antigos, eles tinham uma especial atenção ao alinhamento dos planetas. Há pouco tempo, né, a gente viu um alinhamento de, eu acho que era Saturno e Júpiter, né? E o quanto as pessoas ficaram fascinadas com isso, e o quanto isso tinha um significado, né, de um novo momento, de um portal que se abre, de uma nova era, né? Então, essas cenas onde aparecem esses alinhamentos de planetas, aqui a gente vê o Sol e a Lua, mas a gente vai ver algumas cenas onde existem alinhamentos maiores, né? É como que a cena estivesse dizendo, num nível arquetípico, que esse monolito é um portal, né? Um portal para quê? Né? E eu acho que é uma grande questão, mas a gente pode ter uma pista bem importante para quê? Pelos momentos que ele aparece. Então, os momentos de aparição do monolito são momentos de salto de consciência, né? De salto,
de uma dimensão de consciência, de uma forma de perceber o mundo para outra forma, de uma forma de agir no mundo para outra forma, né? Então, a gente vai ver isso, né? Nessa primeira cena, né? Que é esse macaco que vai tocar o monolito, né? Que aparece de repente o monolito, então ele vai lá e toca, e a partir desse toque, dessa aparição em que o macaco, os macacos que foram, que receberam, né, o monolito, eles vão começar então a utilizar os ossos como ferramenta. E daí a gente vai ter o mesmo gesto, e não é por acaso, né, na estação lunar, onde se acha o monolito na Lua, né, onde o gesto de tocar o monolito. Né? Esse gesto que reflete uma certa curiosidade, um mistério. E esse segundo momento, né? Não sei se vocês se lembram disso no filme, estão todos ali os astronautas, né? E eles vão tirar foto com o monolito, etc. E nesse momento soa um som super estridente, daí corta a cena para Missão Júpiter. O que que significa esse som estridente? Então, a pessoa que escreveu esse roteiro, né, que agora não me lembro exatamente, Arthur Clarke parece que é o nome do cara, ele tem um livro, né, que a respeito, que vai falar de um monolito que aparece na Lua, né? E que extraterrenos teriam deixado esse monolito ali para quando o ser humano chegasse na Lua, ele emitir uma onda que avisasse, né, que finalmente os seres humanos chegaram na Lua. Ou seja, um estágio de evolução foi feito, ok? Um estágio de evolução foi completo. Então, se chegou no máximo de evolução tecnológica, no máximo, no ápice de um tipo, de uma vibração de consciência. Então, o monolito soa um aviso, ok? Então, é uma das interpretações que se dá para esse gesto aqui, que refaz o gesto lá do macaco. E daí, a terceira vez que vai aparecer o monolito, que não é exatamente a terceira vez, porque também quando o Dave entra, né, naquele túnel super estranho, vai ser através do monolito, né? Mas, então, aqui é a última vez, digamos, ou eu creio que a última cena do filme também ele aparece, né? Então, aqui ele está representando também um momento de passagem de consciência, né? E que tem a ver com a morte, né? Porque aqui está o Dave velho, né? No leito de morte aparece o monolito, né? E logo em seguida, então, ele não exatamente vai morrer, mas ele vai virar o grande bebê das estrelas, né? A criança das estrelas. Então, esse é um novo momento, né, que vai aparecer o monolito. Então, como que esse monolito aparece dentro dessa situação que é completamente estranha, né? Porque o Dave tá na estação espacial. Ele pega a navezinha, ele entra numa coisa que parece um buraco negro, né? Que a gente não sabe o que que é aquilo, e que possivelmente tem algumas pessoas que dizem que ele, na realidade, ele entrou dentro, que abriu o monolito para ele entrar dentro de uma outra esfera de realidade, né? Então, tem algumas. Eu não cheguei a perceber isso, mas tem algumas pessoas que relatam que esse monolito, antes de ele entrar naquela viagem, né, com luzes, com coisa, o monolito aparece
como uma fenda, né? Uma fenda que se abre, então ele entra nessa outra dimensão da realidade. E é interessante, então, que ele, a gente pode ver o Dave na frente do monolito com esse gesto, né? Que é o gesto que a gente vai encontrar na Capela Sistina, né? Que é essa iluminação do ser humano por Deus. Então, também a gente pode fazer uma relação desse monolito com uma entidade transcendente, que a gente pode chamar de Deus também. Bom, mas na realidade, quando ele entra nesse quarto momento do filme, que ele entra nessa viagem, né, que passa minutos e minutos, né, nessa viagem, que é uma viagem um pouco lisérgica até, né? Então, é como que dentro aqui existisse uma dissolução, né? Porque vai se dissolvendo o tempo e o espaço. E daí, quando ele finalmente ele chega naquele quarto, o quarto ele não tem mais, porque ele é um quarto impossível, improvável, né? Existir aquele quarto, então pode ser um quarto que está dentro da mente dele, ou ele está dentro da própria mente, ou ele. Como é aquilo? Como é que ele foi parar naquilo? Naquele lugar, né? Então é fora do tempo e do espaço. Ele faz uma viagem para algum lugar que está em outra dimensão e que na realidade representa a existência dele e representa toda também é um ambiente completamente artificial, né? Porque ele não tem janelas, ele não tem, é como uma cela, né? Onde ele vê a si mesmo o tempo todo como num labirinto de espelhos, mas ele vê a ele mesmo também em todas as idades, né? Então, e daí o último momento, né? O momento onde ele esse depois que ele vai lá, aponta para o monolito, né? Como que ele se tocasse e recebesse essa luz do monolito, então ele vira esse grande bebê, né? Que parece que está dentro de um útero gigante. E daí uma das cenas, e aqui começa de novo, né, a música Assim Falou Zaratustra, e daí então tá essa criança que olha, né, que vai sendo devolvida para o seu planeta de origem, uma criança das estrelas. Então o que se acredita é que essa cena, né, é como que essa morte e renascimento, ela significa a morte por um tipo de consciência, né? E o renascimento por um outro tipo de consciência, por uma consciência cósmica, como uma consciência que é capaz de ver o mundo e a si mesmo de outra forma, né? Então, o Kubrick, por isso que o filme é considerado otimista, né? Porque o Kubrick, ele vai falar que a nossa evolução como humanidade, ela tem que superar, né, a questão da tecnologia para entrar em outra conexão cósmica, né? Então, isso que acontece com o Dave, né, que passa por esse processo de transformação profunda, onde, na realidade, ele renasce, ele morre e renasce, né? E daí a música, né? A música que Zaratustra é afora, que é um personagem do zoroastrismo, né? Ele é um personagem que foi tomado por Nietzsche, né? Para falar do que a gente vai chamar, do que ele chamou de super-homem, né? Que é o homem que sai desse estado de consciência tão restrito, né? Tão com tanta dificuldade de dignificar a vida, de reconhecer a vida, de cuidar da vida, para esse ser que é capaz de ter uma visão cósmica e conectado com a vida. E muitos autores, muitas pessoas refletem a conexão de Zaratustra com Dionísio. Então,
É uma volta a uma conexão primordial, um tipo de consciência que abarca uma conexão mais transcendente, né? Mais cósmica da vida. Então, sai dessa tecnologia que está voltada para a guerra, para a destruição, para a competição, para um outro nível de consciência. E a gente vai ver, então, essa cena onde aparece. Então, em algum momento, vai aparecer novamente o monolito e os planetas alinhados novamente, né? E daí, o filme acaba com essa cena, né? Onde a criança das estrelas olha para o público, né? Olha fixamente para o público e é como que se perguntasse, né? E aí? E você, né? Você vai renascer? Você, como é a tua participação em tudo isso? Então, você e eu somos a mesma pessoa, a mesma espécie? O quanto a gente pode evoluir? Então, esse olhar que não que é, que faz uma pergunta que a gente pode sondar, que pergunta seria essa, né? Mas não é por acaso que o filme vai acabar com esse olhar.